E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Aqui é o local onde faz muito tempo, mas muito tempo mesmo, que eu não faço um retorno. Eu já vim aqui. Pra quem conhece aqui da história, o local aqui ao redor, havia uma casa não muito longe daqui, onde as pessoas moravam, as panelas caíam, porta batia, tá? Então fica próximo ao local, correto? E essa casa foi demolida, não existe mais, certo? Onde eu acredito que alguma... Opa! Aonde eu acredito que algumas coisas vieram e se apoderaram aqui do local, estão aqui no local, certo? Porque desde quando me contaram que o lugar aqui é assombrado, correto? Eu venho fazendo filmagens. Isso aqui é uma antiga igreja, onde era a igreja da vila, onde pessoas que não poderiam ir até a cidade, na igreja principal, vinham fazer as suas orações aqui. O padre vinha durante a semana ou uma vez por mês e fazia os cultos aqui e as coisas aqui. Isso é bem simples, tá? Ela é bem simples, mas é uma igrejinha, certo? Onde ela foi lacrada devido a essas coisas, correto? Pessoal, vou estar falando aqui a respeito do vídeo anterior, que foi o vídeo A Aparição 3. Pra quem assistiu aí, o vídeo ficou sem áudio, tá? Foi por um erro meu, peço desculpa a todos vocês, porque eu ganhei essa câmera agora, certo? O que acontece, pessoal? Coloquei a LED nela pra estar filmando nesse vídeo que vocês assistiram, que foi o vídeo anterior, certo? Não desse local, do vídeo anterior, A Aparição. E aqui ao lado, aqui, pessoal, tem um botão onde eu ligo, correto? Pra estar gravando o áudio, que foi aonde eu esqueci. Fiz a filmagem toda, apertei pra estar ligando a lanterna dela, a lanterna de LED, usei a lanterna de testa, tá? Onde veio acabar a bateria, fiz a troca. Quem assistiu aí pode conferir, certo? Dessa vez eu prometo que eu não vou mexer nesse botão aqui, porque eu fiquei muito triste mesmo. Quem assistiu viu o vídeo aí, só tem as músicas que eu coloquei embaixo, não tem o áudio. Eu fiquei muito triste porque o vídeo foi pancada, mas vou estar retornando nesse local, tá? Mostrando o áudio que foi gravado ali no gravador pra vocês, certo? E obter mais coisas sobre o local e mostrar algumas coisas anteriores do vídeo ali, ok? Tá? Eu vou estar usando essa filmadora de novo, certo? Pra estar gravando aqui nesse local e espero obter algo para vocês, tá? Porque a hora que eu cheguei aqui eu tive um sentimento diferente quando eu cheguei aqui no local, tá? Diferente quando eu tô em casa, quando eu penso nos lugares onde eu demoro pra estar retornando pra filmar, certo? Quando eu tô em casa eu tenho um sentimento, às vezes é até estranho falar isso pra vocês, mas bate saudade, bate um sentimento, alguma coisa que me puxa, tá? Mas eu tô retornando aqui, quando eu cheguei aqui no local eu tive um sentimento diferente, certo? Eu vou estar entrando aí e vendo o que eu consigo pra vocês, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vou estar ligando essa câmera aqui, porque o que tá gravando é a minha antiga, certo? Vou estar gravando com essa aqui, certo aí? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Isso aí, pessoal, já está gravando, certo? Cara, essa câmera eu sempre bato o dedo no zoom dela aqui, tá posicionado. Pessoal, tô usando a lanterna de testa, tá? Já guardei as coisas aqui, ó, tá dentro da Dark Side, certo? Tô usando a lanterna de testa, tô usando a LED e a lanterna da própria câmera. E essa aqui é a visão que vocês têm, ó. Tá? Vou tentar focar um pouco mais ali pra melhorar. Certo?
mato tá bem alto aqui, pessoal. Mas eu vou seguir esse caminhozinho aqui. Pra mim tá entrando aí, certo? Já aconteceu muitas coisas aqui, pessoal. Pra quem já assistiu os meus vídeos aqui, você é louco. Dando uma volta aqui ao redor. Muito mato, pessoal. Muito mato. Certo? Dessa vez eu não esqueci de ligar o gravador, o áudio aqui da câmera, o microfone aqui, ó. Certo? Muitos bichos aqui, pessoal. Tem muitos bichos aqui, ó. Cara do céu. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso, olha isso. Olha isso. Cara do céu. Cara, o mato tá muito alto aqui, pessoal. Tem que ir com cuidado. Cara, a janela caiu, pessoal. Vocês não têm noção. Opa, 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 opa. Olha, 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 olha. Olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Cara do céu. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Ai, minha nossa. Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó, arrepiando, ó. Dá uma olhada. Cara, ela mantém muito claro aqui pra mim. Cara, pessoal, tá complicado por aqui. Eu vou mostrar um pouco aqui, ó. Cara, impressionante. É impressionante o que acabou de acontecer aqui, ó. Seria um banheirinho aqui ao lado, certo? Vou tá indo pela frente lá, pessoal. Cara, vocês viram isso, cara? Eu já fiz algumas filmagens aqui nesse local, certo? Vou tá entrando aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, o mato é alto mesmo, pessoal. Já passei muitas coisas aqui, certo? Teve uma cruz ali, ó. E aqui, nessa parte, tinha como se fosse um demônio aqui com um chifre assim, ó. Tudo preto, pra quem já assistiu. Cê é louco. Eu lembro que eu cheguei aqui, pessoal. Esse mato já abriu. O fogo aqui, ó, fez uma roda em volta de mim. Tá? Logo aqui tem um buraco, ó. Certo? Olha isso pra vocês verem aqui, ó, o design da igrejinha, certo?
A cruz. Opa, opa, opa. Bom, é isso aí, pessoal. Vou estar entrando aí. Outra coisa que eu queria lembrar, que eu queria que vocês lembrassem, quando eu já estive aqui dentro, uma vez eu fiquei perdido aí dentro. E vocês vão ver o quadrado. Perdido que eu disse, meu sentimento, eu não achava a saída. Meu sentimento ficou esquisito. Cara, é impressionante. Eu já senti. Opa, opa. Cara, o mato tá muito alto aqui, pessoal. Minha nossa! Cara do céu! Cara, vocês têm noção disso? Cara, olha isso, cara! Olha aqui como é que arrepia, pessoal! Dá uma olhada nisso! Olha isso, cara! Eu peço licença aqui do local, certo? Pessoal, isso aqui já... Opa, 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 opa! Pessoal, o local é pancada! Já desmoronou minha cabeça! Eu lembro de uma parte ali, ó! Ali, ó! Começou a cair tudo, dá uma olhada! Cara, deixa eu melhorar aqui a lanterna aqui pra vocês. Começou a cair tudo, pessoal. E olha o tanto, olha isso, como é que tá tudo trincado aí, ó. Cara, olha esse pedaço, tanto que já foi, já caiu. Cara, isso pra cair na cabeça é complicado. Eu peço licença aqui do local. Eu peço que é que esteja aqui nesse local, que vós se comunique comigo nesse momento. Já estive aqui algumas vezes, eu sei que vós já me reconhece aqui nesse local. Compreendo da tua força aqui também, só não entendo o porquê da permanência aqui no local. Mas eu peço que vós se manifeste aqui nesse local perante a mim, tanto mentalmente como fisicamente aqui no local. Cara, que sentimento esquisito, pessoal. Vocês não têm noção. Cara, que sentimento é esse, pessoal? Cara do céu. Pessoal, eu tropecei aqui. Ah, eu tropecei. Tem um negócio grudado aqui que eu vou estar tirando, certo? Pra que isso não venha prejudicar nada. Eu peço nesse momento, que é que esteja aqui, eu peço que vós se manifeste nesse momento. Vocês viram isso? Cara, vocês viram isso aqui, pessoal? Ai, minha nossa! Cara do céu! Olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso, cara! Ai, minha nossa! Ai, minha nossa, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção do sentimento que eu tô tendo aqui, pessoal? O meu estômago tá embrulhando, minha nossa. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, cara, vocês viram? Cara, vocês viram mexer aquilo? Eu peço nesse momento, vós que esteja aqui próximo a mim, que se manifeste nesse momento. Cara, olha isso, olha, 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 cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara, essa porta mexendo. Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal. Ui. Ui. Cara, olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Na nossa frente, cara. Cara, opa, opa, opa. Escuta, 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 escuta. Cara do céu! Ui! Cara, o vulto tá passando aqui do meu lado, pessoal! Acabou de passar aqui, ó! Cara, vocês têm noção da violência do lugar aqui, ó!
Eu não estou aqui para confrontar, certo? Eu já senti que a minha presença não é bem-vinda aqui. Opa, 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 opa. Cara do céu, pessoal. Minha nossa, dá uma olhada aqui no chão. Olha isso, olha isso. Cara, não é fácil, pessoal. Não é fácil nesses momentos aqui. Ah, tem que ter muita concentração pra estar gravando num lugar desse. E muita calma pro que tá acontecendo. O sentimento que eu tô tendo aqui é que não, o que existe aqui nesse local não está gostando que eu esteja aqui filmando pra vocês, certo? Olha isso, pessoal. Pra que... Opa, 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 opa. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, tá até grudado aqui, ó. Antigo. Pra quem lembra da manifestação que teve nessa vela aqui, ó. E se vocês repararem aqui, ó. Tem tipo como se fosse uma cruz, certo? Como se fosse uma cruz aqui, ó. E pra quem vem dali, aqui, ela fica invertida, certo? Eu vou estar dando um jeito de posicionar essa vela aqui, do jeito que ela tá mesmo, aí, ó, certo? Eu vou estar acendendo essa vela e vendo o que eu consigo pra vocês. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Cara, os vultos estão passando tudo do meu lado, pessoal. Esteja aqui, eu peço que vós se manifeste aqui pra mim. Eu peço que vós apareça nesse momento ou entre em comunicação mental comigo, porque o sentimento de vós aqui... Opa, minha nossa, cara do céu. Nesse momento, o que é que esteja aqui, eu peço que vós se manifeste nesse momento aqui perante a mim. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui, eu peço que vós se manifeste nesse momento. Opa, opa, opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Vocês viram isso, pessoal? Cara, vocês têm noção disso, cara? Ai, minha nossa, cara do céu. O que é que esteja aqui nesse local? Eu peço que vós apareça pra mim. Que mostre tua força para mim. Ai, Deus! Cara do céu! Pessoal, cara, vem pra cima de mim, cara. Ai, minha nossa. Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal. Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso? Ai, cara, tá ficando tudo escuro, pessoal. Ai, minha nossa. Pessoal, cara, eu peço nesse momento que é que esteja aqui. Eu peço
de voz. Se manifeste se não estiver gostando da minha presença aqui nesse local, que é o que eu estou sentindo aqui nesse momento. Cara do céu! Cara! Cara, olha isso, pessoal! Cara, vocês têm noção disso, mano? Vocês têm noção do que tá acontecendo aqui, pessoal? Ai, minha nossa! É isso aí, pessoal! Cara, tá feito, pessoal! Tá feito, vocês viram aí as manifestações, as coisas acontecendo aos nossos olhos. Tá feito, até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural, pessoal. Dessa vez eu fiquei muito fraco mesmo aqui no local, certo? Não dá pra continuar, eu faço um retorno aqui, trago o gravador aqui pra tá vendo o que eu consigo obter aqui pra vocês. Mas a energia do local é muito forte. A energia é muito forte. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Face a face, olhos nos olhos, sem momento para mim.